quando a gente fala de efeito, a gente começa a construir uma ideia de que há uma relação linear na comunicação da criança com algum tipo de atitude. Nós temos diferentes crianças em diferentes realidades, em diferentes contextos, convivências, com conhecimentos, histórias de vidas particulares. Então, não dá para a gente precisar um efeito para todas essas crianças, de modo que você tenha uma certeza que algo que foi apresentado a elas seja necessariamente algo que vai atingir da mesma forma todas as crianças. As crianças vão processar essas informações a partir do contexto que elas vivem, da sociedade que elas vivem, da família que elas vivem. Mas o que a gente percebe pelas pesquisas, pelos depoimentos que a gente colhe quando a gente faz pesquisa com crianças, com adolescentes, né? A gente percebe que essa criança ela está sendo estimulada a uma prática muito consumista, uma prática que não visualiza a diversidade que ela tem. Então, uma criança de classe média, de classe média alta, ela vai ter o mesmo apelo ao consumo de uma criança que não tem condição sequer de comprar, às vezes, o próprio alimento, a própria comida. Então, esse é um primeiro elemento, a própria percepção da desigualdade. Se a gente pensar em experiências, digamos, anteriores a uma mídia como a televisão, que permite que essa publicidade chegue em massa a essa criança, a esse adolescente, a gente, essa percepção de um fosso social aguçado no país da gente, no Brasil, era algo muito menor, era muito mais sutil. Hoje isso fica muito claro e isso traz um sofrimento muito grande para as crianças. São personagens, são pessoas que são personalidades públicas que fazem esse apelo a essa criança, que diga assim: consuma esse produto, compre esse produto é bacana, se você consumir, você vai ser feliz, você vai se dar bem com seus amigos. E essa compreensão, ela passa a ter um espaço muito grande na sociedade. Então, não digo individualmente necessariamente, mas como socióloga, vamos pensar em termos então sociais, nós passamos a cultivar uma infância que passa a não ter o acesso ao que seriam os valores fundamentais da vida humana, do respeito ao outro, do respeito à diversidade, da atenção, do afeto. E essa criança e esse adolescente passam a viver em círculos, em grupos, que vão estar estimulando e valorizando essa criança muito precocemente, pela roupa que ela veste, pelo calçado que ela usa, pela a marca que ela está ostentando, pelo tipo de cabelo que ela tem, se ela foi e fez esse cabelo no cabeleireiro ou não. Se ela vai numa festa, a preocupação dela não deixa de ser, por exemplo, encontrar os amigos. Ela vai para essa festa, ela vai se preocupar se a roupa dela vai estar na roupa da moda, se o cabelo dela está dentro digamos assim, do perfil que as colegas também usam. E isso cria um nível de patronização e de exigência no comportamento de crianças e adolescentes que colocam, que sobrepõem valores de uma estética, valores referentes a uma postura do ter em relação àquilo que elas são, que sequer elas descobriram ainda. Elas estão num processo de descobrir, de se reconhecer, de saber quem são. Por exemplo, quando eu sempre mostro mulheres brancas em posições de destaques bonitas nas novelas ou nas publicidades, eu estou dizendo para essas crianças de uma forma sutil que é essa beleza que é valorizada. Quando eu não coloco negros protagonizando uma publicidade, eu estou dizendo para essa criança que o negro ele não é tão bonito quanto o branco. Eu diria que uma das grandes questões que a publicidade traz, do ponto de vista daquilo que ela traz para essa criança, é o empobrecimento daquilo que significa ser criança. Então, por que eu digo isso? Porque essa criança ela é jogada muito forte no mundo de valores, que é o mundo de valores adulto, é o mundo da fama, é o mundo da riqueza, é o mundo de uma beleza padronizada, é o mundo em que você se impõe ao outro pela força que você pode ter
em relação a essas aquisições, a esses produtos. Então, isso é um empobrecimento gigantesco da infância, porque a infância é um momento da descoberta do mundo, é o momento de você descobrir também quem é o outro, quem é o seu amigo, quais são as possibilidades de descoberta do mundo que nós temos, dessa infância, de brincadeiras, de jogos de amizade, de lidar com situações de conflito. Então, a gente tem, às vezes, uma publicidade que ensina a criança a espernear diante dos pais para obter um determinado brinquedo. Então, ela induz a criança a ter determinados comportamentos. Aí a gente tem que discutir também que infância a gente está falando, porque as crianças menores, por exemplo, elas vão ter uma tendência mais forte a ter um comportamento imitativo. E aí você tem uma propaganda que diz, faça isso, as crianças passam a infernizar os pais. Quando a gente pensa na infância de hoje, ou nas infâncias de hoje, nas infâncias vividas há 10, 15 anos atrás, há algumas diferenças muito importantes. Eu creio que a primeira delas é a condição em que essa criança está inserida. A criança de 15 anos atrás era uma criança que, na maioria das vezes, ela tinha uma possibilidade de uso dos espaços públicos muito mais acentuada. Ela podia ir para a pracinha, ela podia ir para o parquinho, ela tinha uma possibilidade de circulação na cidade muito maior. Ela tinha uma presença de pai ou mãe em casa, ou pelo menos um outro familiar adulto muito próximo no seu cotidiano, ele dando uma certa orientação, formando essa criança nesse processo. E hoje o que a gente vê é uma relação muito diferente. A criança ela está dentro de casa, ela passa boa parte do dia dentro de casa, na escola. A gente já tem um percentual altíssimo de assistência à TV, em termos de 4 horas por dia no Brasil, né? E isso faz com que, além disso, a gente tem hoje o computador, a gente tem um autor alemã, a Bettina Huramann, que ela diz que a gente tem um parque infantil dentro da casa, dentro do quarto da criança, porque ela tem, especialmente isso pensando as crianças de classe média, né? Ela tem todo um aparato tecnológico e isso faz com que cause muitas vezes a impressão que essa criança é uma criança muito autônoma, uma criança muito resolvida, porque ela consegue mexer, por exemplo, em tecnologia, que os pais não conseguem, que os pais não dominam. Mas essa criança, ela consegue processar uma informação, mas há uma quantidade de afetos, de sentimentos que ela ainda está descobrindo e está aprendendo a lidar com eles. E o aprendizado dessa relação, ela precisa ser com outras crianças. Isso é um elemento fundamental. As crianças, tanto é que nós temos as cantigas de roda, nós temos inúmeras cantigas da nossa tradição que eram feitas para brincar em conjunto, em grandes grupos. Hoje em dia a gente tem muito brinquedo e muita opção para a criança brincar de forma individual. Veja o videogame, por exemplo, a criança, claro que tem opções também coletivas, mas é a ideia de que aquela criança ela tem que gastar seu tempo e ela vai gastar esse tempo brincando só, e nesse processo ela vai estar supostamente protegida porque ela não está na rua, né? E ela está tendo acesso a um mundo de informações. Tem um outro autor que eu gosto muito, que é o Neil Postman. É um autor americano que ele discute, ele fala, inclusive, ele chega a dizer, eu acho ele muito dramático, mas ele chega a falar no desaparecimento da infância. O que seria para ele o desaparecimento da infância? Essa infância, que foi uma infância resguardada dos segredos do mundo adulto, que a criança não tinha acesso, por exemplo, a informações delicadas, por exemplo, sobre suicídio, sobre morte, sobre relações sexuais, as zonas consideradas de segredo no mundo adulto, ela era resguardada disso, porque a gente vivia no mundo da mídia impressa. Então, se eu não quero que uma criança leia uma Playboy, eu não deixo essa Playboy acessível a essa criança, ela não vai ver. A televisão, ela permite um espaço público em que crianças e adultos estão juntos vendo esse tipo de relação. São inúmeros os depoimentos que a gente colhe nas pesquisas em que as crianças dizem que muitas vezes veio uma programação porque querem ficar perto do pai, querem ficar perto da mãe, é o horário que ele chega em casa. Então essa criança, ela vê
Ela vê a publicidade, mas ela vê a publicidade inserida nesse contexto. E é um contexto muito fortemente centrado em questões adultas, né? É, por exemplo, as novelas, que as nossas crianças estão muito envolvidas com a questão das novelas. É, os depoimentos também são recorrentes em relação a esse interesse, o gosto pelas novelas. Nas novelas, as crianças se sentem seduzidas por esse mundo que elas sabem que vão um dia participar. Embora não entendam muitas questões que apareçam, entender outras à maneira delas, né? Mas nesse circuito, há um incentivo muito grande ao consumo, né? E de uma forma muito sutil, que a criança sequer tem a possibilidade de entender. É, na verdade, o pai ou a mãe assistirem à programação junto com seus filhos e tal, pode ser uma coisa muito interessante, desde que haja a possibilidade de que esse pai ou essa mãe discuta com essa criança. Agora, em primeiro lugar, ele vai ter que ver uma questão que está sendo discutida hoje no Brasil, que é a da classificação indicativa. Não dá para os pais estarem vendo com as crianças uma programação, por exemplo, de um Barra Pesada, que mostra cenas de violência, cena de estupro com uma criança pequena. E muitas vezes isso acontece, né? Então, a oportunidade também de pais, de professores, de usarem esse momento de uma cena, uma determinada imagem, um determinado padrão de comportamento que foi passado, que não se perca isso, que haja a possibilidade de você discutir. Eu vou dar um exemplo. Uma publicidade, por exemplo, que pelo ângulo da câmera vai colocar uma bonequinha que é pequena, grande, né? Então o ângulo mostra uma boneca grande, na verdade essa boneca é pequenininha. Então a criança viu aquilo ali. Se o pai ou a mãe levar essa criança para a loja, que ela veja e faça um pouco essa relação com ela, eu acho que pode ser algo muito interessante. Eu diria que os pais, muitas vezes, perdem a oportunidade de formarem os seus filhos para um consumo consciente. Porque, evidentemente, eu não quero negar, eu reconheço a força que tem a televisão ao entrar e estar dizendo para essa criança e para esse adolescente que é bacana consumir o tempo inteiro. Em nenhum momento se pergunta, esses objetos que estão sendo produzidos, a natureza é inesgotável? Onde é que isso vai parar? Será que esses recursos naturais estão sendo tratados de uma forma responsável? E essa é uma oportunidade dos pais discutirem questões como essa com a criança, com o adolescente. Como é que essa criança que a gente tem hoje, que recebe uma investida muito forte da publicidade, como é que ela será no futuro, né? É uma pergunta delicada, assim, a gente não tem como dizer de uma forma absolutamente taxativa, mas algumas questões que a gente pode dizer que nos preocupam. Por exemplo, essa criança está sendo estimulada a não se preocupar com o meio ambiente. Ela quer saber se consome, se consome, se consome. E isso no mundo como que a gente vive, em que a questão ambiental é decisiva para o futuro da humanidade, isso não podia estar sendo tratado desse jeito. Como é que essa criança vai se sentir no futuro se ela só aprendeu a consumir, se ela não aprendeu a proteger a natureza, a cuidar da natureza? Esse é um elemento que eu acho que é muito claro. Essa aquisição de objetos leva, e a forma também muito rápida com que esses objetos são descartáveis, que é a questão do efêmero. Quer dizer, de que forma esse tipo de relação que não pensa, que bacana, quem construiu esse objeto? Como é que foi o processo de fazer a descoberta? Como é que foi feito isso? Que materiais são utilizados no fazer esse brinquedo? Quem trabalhou junto para fazer esse brinquedo? Isso são questões que ajudariam a que as nossas crianças entendessem mais o processo, que a gente vive numa sociedade, que as coisas não caem do céu. Ela chega no supermercado, as coisas estão prontas. Então, essa criança ela não está sendo orientada, ela não está sendo formada para entender que aquilo que chega acabado, industrializado para ela, foi fruto de todo um processo, todo um trabalho coletivo de pessoas que se envolveram, que dedicaram seu tempo para fazer esse tipo de coisa. Então, eu acho que esse é um elemento também importante da gente pensar, né? O tipo de produto que está sendo ofertado para essa criança, isso é uma questão muito séria. Em nenhum momento se pergunta, esses objetos que estão sendo produzidos, a natureza é inesgotável? Onde é que isso vai parar? Será que esses recursos naturais estão sendo tratados de uma forma responsável?
Você tem hoje no, na área alimentar questões seríssimas, porque você, por um lado, tem uma propaganda que fala de produtos dietéticos o tempo inteiro, que fala de um padrão, digamos assim, corporal extremamente magro, né? E as crianças começam a, por exemplo, vai numa festa de aniversário e não come docinho por causa disso. Você tem depoimentos de diretores de escolas que nos dizem que as crianças, elas estão, inclusive, tendo aquele tipo de prática que é de você tentar colocar para fora aquilo que você comeu para não engordar, né? Então, não há uma orientação também nas cantinas. Eu acho que uma coisa que as escolas, eu acredito que a escola é ainda um espaço importante do processo de educação. Então, se eu entendo que essa criança, e a gente vê as propagandas, as escolas falam de formação para a cidadania, né? Colocam essa questão de uma formação humana. Formar para uma alimentação saudável, também nos dias de hoje, é um elemento fundamental. E o que, que a gente percebe? Nas escolas, as crianças veem os alimentos menos saudáveis, né? Isso é difundido nas inúmeras cantinas que a gente tem, e são poucos os lugares no Brasil em que você tem um controle maior de uma alimentação adequada, balanceada, para essa criança e para esse adolescente. Daqui a pouco a gente vai ter problema de saúde pública, né, em relação a esse tipo de coisa, porque as doenças vão ocorrer, então problemas com excesso de gordura, com gordura trans e outros que a gente vem tendo também. São inúmeros, diria assim, os riscos que esse tipo de publicidade dirigida à criança, ele traz, né? Eu não posso dizer que toda criança que vai ver aquele comercial, ela vai sofrer a consequência exata que uma outra criança talvez não sofreria. Mas se atingir uma criança, e se a criança na nossa Constituição é prioridade nacional, ela deve ser considerada. Pensar essa questão da ética hoje, nesse contexto de bombardeio da publicidade, eu acho que é uma questão extremamente importante, eu diria central, de qualquer discussão sobre publicidade. Por quê? Porque nós estamos falando de que crianças e de que adolescentes nós estamos querendo formar, e para hoje, não é só para o futuro não, e que sociedade, que país nós estamos querendo fortalecer. Então, eu acho que esse, na verdade, é o princípio norteador para a gente estabelecer políticas em relação à proteção da criança no campo da publicidade. Porque se eu não posso dizer de uma forma absolutamente taxativa que causa X tem efeito Y, eu posso dizer que valores que são apresentados para essa criança durante toda uma vida vão ser a base daquilo que ela vai se constituir como adulto. E aí nós, eu pensando aqui, sociedade brasileira, povo brasileiro, o que que a gente quer formar? O que que a gente quer dizer para as nossas crianças? Que geração é essa que a gente quer estar investindo? Será que está de acordo com os princípios que nós desejamos, os princípios assegurados, inclusive, na nossa Constituição, que a gente coloque na publicidade uma propaganda que coloque uma criança enganando outro ou uma pessoa enganando uma outra, e a esperteza sendo colocada como um critério interessante da convivência humana? A sociedade pautada num princípio como esse, ela corresponde a um tipo de sociedade que a gente quer construir? Essa sociedade que é consumista, que degrada o meio ambiente, que acaba com os recursos naturais, é essa sociedade que a gente quer construir? Será que a sociedade que a gente está pensando em construir é uma sociedade que ela está pensando no interesse público? Porque quando a gente pensa em ética, a gente pode pensar numa ética corporativa. Por exemplo, certamente eu tenho uma ética dos publicitários, daquilo que eles acham que é interessante ou que não é. Eu posso ter uma ética dos professores em relação a atitudes, a posturas que eu possa ter em relação às crianças que eu me relaciono, que eu educo. Mas quando a gente pensa em termos de país, há alguns princípios que a gente tem que respeitar, né? O princípio, como eu coloco, da prioridade nacional, que é um elemento fundamental. A criança, porque a gente escuta muitas vezes o argumento,
até certo ponto cínico, não digo do publicitário, mas do sistema de publicidade, que diz assim, ó, nós não estamos aqui para fazer caridade, a gente tem que vender o nosso produto, então qualquer coisa vale. Eu já vi depoimentos, muitos dizendo assim, olha, tudo vale. O que, só, já ouvi, inclusive, o termo, só não é ético não vender. Tá certo? Porque eu estou pegando o dinheiro do anunciante e eu estou colocando ali para vender. Então, só não é ético não vender, porque eu estou pegando o dinheiro dele. Mas essa é uma ética circunscrita a um grupo que vai diretamente de encontro ao que seria a ética do interesse público, de uma sociedade em que a gente possa tentar construir na direção de uma sociedade humana, respeitosa, fraterna, em que a gente possa ser feliz. Eu costumo dizer, por exemplo, o sistema de publicidade, as pessoas têm que se dar conta, às vezes, quando a gente fala com os publicitários, eu tenho muitos amigos publicitários, inclusive muitos amigos que procuram fazer uma publicidade responsável, porque é possível, é bom que a gente diga, né? A gente fica com aquela leitura, né? A publicidade, ela tem um papel na sociedade, e ela tem que exercer esse papel de forma responsável. Na verdade, quando os produtos eles existem, significa então que vai haver uma publicidade que vai difundir, vai divulgar esses produtos, vai trazer informações sobre esses produtos. Mas para eu vender, eu preciso fazer qualquer coisa, eu preciso desrespeitar a criança, eu preciso colocar, por exemplo, efeitos especiais que essa criança não vai entender, então, claramente, uma propaganda enganosa. Eu preciso colocar que uma criança é superior à outra porque ela tem um produto e a outra não tem. Será que é assim que eu vou estar, inclusive, fortalecendo a imagem do meu produto, né, do ponto de vista de uma publicidade mais responsável? Então, é importante que a gente se preocupe também, porque eu digo assim, o publicitário, ele vai fazer a propaganda, mas no dia seguinte ou no mesmo dia, quando ele voltar para casa, ele vai estar na rua. Ele vai estar passando por um sinal, ele vai estar sujeito a uma situação de desigualdade social violenta, tá certo? E ele tem que ter muito cuidado com aquilo que ele está dizendo. Hoje, essa violência muito forte que a gente tem, um dos fatores, eu não vou fazer aqui um tratado da violência, mas um dos fatores importantes para mim é a violência simbólica. Por quê? O que eu estou chamando aqui, não sou eu, vários autores, o Bourdieu, por exemplo, trabalha muito com essa questão da violência simbólica. Quando eu digo para uma sociedade que certos setores, certos grupos têm lugar, vez e voz, e outros não têm lugar nenhum, que você, por exemplo, muitas vezes em programas ou na própria publicidade, você é pobre, você porque tu usa o celular que é mais antigo, você não tem espaço, você não tem vez, você é quase um ET. Quando eu estou dizendo isso, eu estou dizendo para aquele jovem da periferia que não pode comprar, que ele tem que fazer alguma coisa. E talvez esse alguma coisa, para ele, dentro do contexto dele, ele viu o pai trabalhando a vida inteira sem conseguir construir e conseguir adquirir recursos para participar dessa sociedade de consumo. Porque essa é uma questão importante, a questão do pertencimento. As crianças se envolvem muito, os adolescentes se envolvem muito com o consumo, porque hoje, da forma como nós construímos esse circuito comercial da publicidade, a noção de que eu faço parte dessa sociedade passa pelo consumo. Se eu não consumir certas coisas, é como se eu tivesse à margem, eu fosse inferior aos demais. Então, retomando a história do publicitário, o publicitário precisa ter em conta de que essa propaganda que diz que alguns são melhores do que outros, porque uns têm mais do que outros, gera também violência, gera uma situação inclusive de desrespeito às pessoas, muito forte, né? Então, eu acho que isso a gente tem que estar com uma preocupação muito forte nessa direção também. Nem sempre a publicidade se dirigiu à criança, né? Quando é que a publicidade começa a se dirigir à criança? Isso é importante que a gente identifique, né? A criança, ela vai ser identificada pelos publicitários pelo tamanho do mercado consumidor enorme que o Brasil tem, que equivale ao mercado consumidor da Itália,
que equivale ao mercado consumidor da França, só crianças e adolescentes. Então, isso é um potencial gigantesco. Nos anos 80, aquele fenômeno dos programas infantis aliado à publicidade, aquela situação toda, fez com que a televisão no Brasil se tornasse sinônimo praticamente de lucro. E a gente vê pela experiência de vários países que a gente tem experiências mais responsáveis no tratar a infância, que não fazem essa associação direta, essa associação tão explícita, tão escandalosa. O que é que eu chamo de uma relação escandalosa? Eu tenho um apresentador infantil que, no seu programa, além dela inserir a própria propaganda no seu programa, ela, nos comerciais dos mais variados produtos, que ela ganha dinheiro para fazer esses comerciais, ela faz a associação do afeto. Porque eu gosto de você, esse é um produto que eu gosto, eu estou recomendando esse produto. Então eu tenho alguém que eu tenho uma referência como alguém que gosta de mim, porque está o tempo inteiro dizendo que me quer bem, e essa pessoa está dizendo que eu compro, eu não vou comprar. Então essa é uma relação cruel, da relação de você usar afetos para vender. Quantas e quantas crianças, em razão das dificuldades, muitas vezes, de acompanhamento dos pais, da saída, da falta de presença em casa, resolveram, vamos colocar totalmente entre aspas, os seus afetos, as suas necessidades com a aquisição de objetos. E nós temos hoje uma realidade de pais que trabalham muito fora, que precisam até para ter a condição financeira de dar suporte em casa, saem de casa, tem que trabalhar. A gente não tem mais uma cidade segura para essa criança. As cidades, especialmente as grandes cidades, elas são inseguras para a criança ficar na rua, ou pelo menos ficar desacompanhada na rua. Então, os pais ficam com uma sensação de tranquilidade que a criança em casa ela está bem, ela está protegida, ela está bem cuidada. Só que é justamente em casa, ao ver TV, que essa criança recebe o mundo na casa dela. E esse mundo de valores que muitas vezes diferem desses valores da família, diferem dos valores do grupo social ao qual ela tá inserido, no qual ela está inserida. Então isso causa também muito sofrimento para essa criança, porque ela tem um grupo, ela tem um estímulo a determinado tipo de comportamento que muitas vezes a condição social dela não permite que ela acompanhe, ou mesmo que ela permita. Então você tem aquele ciclo de uma criança que se volta inteiramente para o consumo e ela consome, ela consome, e ela está naquele circuito atrás de algo que os objetos não vão dar. Que quem poderia dar para ela seria o afeto, seria a relação de amizade, seria a relação de companheirismo. E é muito importante que pais, que mães, que professores e que a criança tenha a oportunidade de estar discutindo isso e compreendendo melhor esse processo. A gente tem uma sociedade hoje, né, que eu diria, o Baudrillard fala da sociedade da abundância, né, que é uma sociedade em que você tem a impressão, que é uma impressão, de que os recursos são inesgotáveis, né, que a gente pode ter tudo e ter sempre mais, em que eu acabo de comprar uma roupa, eu passo na vitrine, eu olho, eu já quero comprar a próxima, porque eu já vou ter uma outra atividade, ou eu compro um brinquedo, aquele brinquedo, eu brinquei ali 10 minutos e ali já dispenso, porque ele não é mais tão interessante assim, né? Inclusive, eu vi um depoimento uma vez de uma criança, que eu nunca esqueci, que ela disse assim, não, o brinquedo já está brincado. Que é isso, o brinquedo, brincado? Ele já vinha pronto, ele já fazia tudo. Então, essa descoberta da criança, dessa possibilidade de brincar, de cuidar, de acarinhar, de exercer essa relação mais cuidadosa, mais demorada, né? Isso também tem a ver com o nosso tempo. É um tempo muito fugidio, é um tempo muito rápido. Todas as coisas são feitas de forma muito rápida, muito atropelada. Essa criança entra na escola de forma realmente muito cedo. Já muitas vezes essa criança ela está fazendo balé, ela está fazendo... Criança de classe média, que está nesse circuito muito forte. E é essa criança que, na maioria das vezes, ela tem uma relação de fácil acesso a esses tipos de objetos, né? Na minha compreensão, isso tem muito a ver com a substituição dos afetos, né? O fato de que eu não tenho o tempo necessário para sentar, conversar, brincar, curtir, inclusive brincar com coisas que muitas vezes a publicidade desqualifica, porque isso é coisa de criança, né?
A gente tem, às vezes, esse discurso, que é um discurso que, para mostrar uma criança que já é uma criança mais esperta, né? Uma criança que já está quase, a gente já começou com novos nomes, a pré-adolescente, por exemplo, é uma criança, mas já se chama de pré-adolescente, né? Ela tem essa relação de desfazer de coisas que são coisas absolutamente fundamentais da infância, né? O brincar de roda, o brincar entre amigos, a brincadeira que não é paga. O nosso lazer hoje é um lazer muito pautado no lazer que é pago. Onde é que as crianças vão? Elas vão para um shopping, elas vão para uma atividade em que elas sempre vão consumir alguma coisa, então saem para comer, para fazer alguma coisa. Quando a gente vê as crianças, por exemplo, inventando brinquedos, como, por exemplo, pegar uma espiga de milho e fazer um boneco, né, e a partir dali fazer uma brincadeira. A gente tem isso nos setores populares. A gente tem depoimentos também em pesquisas feitas por orientandos, por outros colegas que desenvolvem pesquisas nesse campo, que dizem, por exemplo, as crianças, elas têm essa possibilidade de brincar na rua ainda mais preservada, né? Então pega uma lata, coloca uma cordinha e ali já é um carro para brincar, né? Então, isso são outras possibilidades, a possibilidade da criança criar o próprio brinquedo também. Então, a criança começa, eu tenho pelo menos algumas preocupações, a criança ou o adolescente, eles começam a se envolver num processo em que comprar e se desfazer, ela se torna uma coisa muito habitual. E isso, de certo modo, é uma prática que ela acaba levando nas relações sociais que ela tem. E isso, para mim, é uma questão muito grave. Há muitas publicidades, eu me lembro de várias de celulares, em que a ideia era jogar o celular para o espaço para ter o outro, né? Espaço no sentido, eu vou me desfazer dele para ter um outro. A história da brincadeira do ficar entre os adolescentes, o que é que tem por trás desse ficar? O que tem por trás disso de você, num carnaval, beijar 20, 30 meninas e você não sabe nem o nome dessas meninas entre adolescentes? Não é entre adulto, não, é ainda adolescente que a gente escuta esses depoimentos. Quer dizer, em que medida essa relação tão transitória, tão efêmera, tão descuidada, porque me deu prazer ali, eu estou com aquele objeto, aquele brinquedo. Não me deu mais, eu solto e vou para outro. Eu tenho a impressão que a gente está invertendo um pouco os processos de formação, né? Essa questão da criança que começa a ser garota propaganda muito cedo, a trabalhar muito cedo, ou trabalhar às vezes em novelas, a gente tem vários depoimentos de crianças de trabalhar em filmes muito cedo e tal. Para mim é uma questão muito delicada, porque você tem você passa a ter na sociedade um circuito que vai estar valorizando para essa criança questões que ela ainda não amadureceu suficientemente, porque é um processo longo, para vivenciar. A questão da fama, por exemplo, a questão da fama, do sucesso, é uma questão difícil até para os adultos. Há muitos adultos que sofrem com problemas de, por exemplo, não terem conseguido obter sucesso na sua carreira, ou no seu trabalho, ou em alguma área que era importante mesmo, de hobby ou do que seja, de você não conseguir se projetar. A gente vive uma sociedade que produz uma fama, e uma fama vazia, porque você não é famoso porque você fez alguma coisa extraordinária. Vide os exemplos do Big Brother, né? Você é famoso porque você é famoso, porque ficou numa casa lá e fez uns testes e tal. O que é que essas pessoas têm de especial? O que é que elas fizeram, né, de extraordinário que fizesse com que elas fossem reconhecidas dessa forma, né? O que é que significa eu estar exigindo ou colocando nas mãos de uma criança uma demanda tão forte, que é a demanda dela ser reconhecida? O reconhecimento é algo que as pessoas vão construindo ao longo da sua vida, ao longo da vida. E o reconhecimento passa, é importante que a gente veja também, por aquilo que você entende. O que é ter sucesso? O que é fazer sucesso? Fazer sucesso é ser a menina popular do colégio? Porque é isso que acaba sendo traduzido, né? Então, por exemplo, a menina que aparece na propaganda, a menina que aparece no comercial, a menina que faz uma novela, a menina, ela passa a ser diferente no colégio. As pessoas passam a ver, não porque aquela ali fez, não porque... E isso estabelece também um estímulo muito forte para que outras crianças
e outros adolescentes sigam o mesmo caminho, porque, na verdade, como é que a gente aprende o que, que é interessante, o que, que nos faz feliz, o que, que nos constrói? É a relação com o outro. É o outro também que nos sinaliza se isso é legal, se isso é bacana. Então, eu por exemplo, se eu vejo que na minha escola, a criança ou adolescente que está fazendo essa propaganda, ela faz sucesso, então eu vejo, o sucesso é isso. Sucesso é fazer isso também. Então, eu também quero seguir isso, eu também quero fazer sucesso. E esse sucesso vai ocorrer de diversas formas. Das formas mais legítimas, às formas, às vezes, não tão legítimas assim. Né? Então, essa é uma questão da fama, do sucesso, que é preciso, inclusive, nas escolas ser discutido. Gente, o que é fazer sucesso? Quantas novelas apresentam, por exemplo, cenas em que a pessoa, ou a própria que coloca sempre, por exemplo, o homem cercado de mulheres, com uma cerveja, um carro, né? E isso é o sucesso. O que isso diz em termos de humanidade? O que isso diz em termos de alegria? Será que isso é capaz de garantir mesmo uma alegria verdadeira, genuína? Até quando criança é criança? Eu diria que a vida toda. Eu acho que a condição de criança, no sentido mais pleno, que é aquela que está descobrindo o mundo, se cada adulto for capaz de preservar essa criança, ela vai ser sempre criança. Agora, a forma como a sociedade compreende as fases e a infância, isso vem mudando historicamente. Você tem sociedades que a criança era vista como criança só até 7 anos de idade, você tem outras que já entendem, por exemplo, essa criança, que essa infância ela estaria até sendo mais reduzida ainda. Então, há modos diferentes de compreender isso. Cabe a nós sabermos, nós, povo brasileiro, descobrirmos e reconhecermos que infância é essa que a gente quer preservar. Eu posso dizer que eu converso com os meus dois filhos desde quando eles se entendem por gente de alguma forma, sobre todas essas questões do consumo, do cuidado, do respeito ao outro. E ainda assim não é algo fácil, fácil de ser compreendido, fácil de ser assimilado. Eu vejo um pouco assim, determinados conceitos, eles são mais facilmente apropriados. Eu vejo, por exemplo, a minha filha muito crítica em relação a qualquer tipo de publicidade que discrimine a mulher, que coloque a mulher na condição de objeto. Ao mesmo tempo, ela ainda está formando também outras compreensões em relação a essa prática do consumo. Há uma pressão do grupo muito forte para que determinado tipo de consumo seja feito. Então, não só como estudiosa do assunto, mas como mãe, uma questão que eu digo para os pais é que conversem incessantemente, não cansem de conversar com os filhos, porque a publicidade não cansa, ela todos os dias, ela vai estar ali, ela vai estar trazendo todo um aparato muito bonito, muito fantasioso, vai estar conversando com essa criança e atraindo da forma mais lúdica. Mas você também, você que é pai, você que é mãe, vocês têm um papel fundamental nessa formação, que é um papel de formar essa criança dentro de valores diferenciados. E isso é uma colheita que a gente vai fazendo ao longo da vida, que a gente vai plantar, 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 e a gente vai ter um dia condições de colher. Eu acredito muito nisso.